o povo brasileiro está diante de um quadro, no mínimo, preocupante. Né? Preocupante do ponto de vista do povo brasileiro. O povo brasileiro vinha conquistando espaços de participação cidadã, melhorando condições de vida no campo, na cidade. O país vinha se apresentando de forma altiva, soberana no contexto mundial, e agora um processo de, através de um impeachment, que está previsto no texto da Constituição, mas que precisaria ter na tipificação de crime que a presidente Dilma não cometeu e, portanto, não é, é um processo não é, sem base nenhuma, fundamentada em crime cometido, é um golpe. Por isso, então, que nós temos esse quadro preocupante. Mas para sair desse quadro, nós não precisamos apelar para nenhuma violência, né? Nós não podemos responder à ignorância com a ignorância, né? O espaço da rua é o espaço do povo. E nós queremos que a democracia seja, não é, consolidada, preservada e aperfeiçoada, e não voltar para trás, para o tempo da ditadura, para o estreitamento do espaço do protagonismo do povo brasileiro. Então, nós estamos lutando pela democracia, para que ela seja não só consolidada, ela seja também, não é, aperfeiçoada com a participação cidadã efetiva. O povo tem que ser sujeito e não objeto da política. A corrupção não tem que ser combatida episodicamente, eleitoralmente, seletivamente. A corrupção é um mal que tem que ser cortado pela raiz. Nós temos que abrir espaços para o povo ser sujeito desse processo e não espectador dele. E isso é caminhar para consolidar e aperfeiçoar a democracia brasileira. E isso não vai ser feito interrompendo um mandato legitimamente conquistado pela presidente Dilma, com mais de 54 milhões de votos de homens e mulheres brasileiras.